é realmente um show de luzes, 2 milhões, que dão forma aos personagens natalinos e a uma vila inteira. Surge até janeiro um dos pontos turísticos de Goiânia. A estimativa de visitantes do Natal do Bem é de 1 milhão de pessoas, famílias como a da Cristiele. A família toda, meu filho, minha comadre, meu marido. O que vocês acharam? Tudo maravilhoso. Luiz Felipe veio em busca dos personagens. Papai Noel, os personagens e as luzes. A intenção é que o Natal do Bem seja a segunda maior celebração natalina do país. Serão 400 atrações até o dia 6 de janeiro. Durante a semana, tudo começa a funcionar a partir das 6 da tarde e vai até as 11 horas da noite. Nos feriados e finais de semana tem um pouquinho mais de tempo. Começa às 4 da tarde e vai até às 11 horas da noite. E vai render muita foto. Eu que gosto de foto, vai render altos selfies. Gente, adoro tirar foto. É muito bom tirar foto nessas luzes. A gente fica até mais bela. Bem organizado, pode vir que tá top, tá bonito, tá legal.